Olá, amigos do YouTube! Gente, inscrevam-se no canal, deem aquele likezinho amigo e eu agradeço. Deem uma olhadinha na playlist Ventiladores do canal, com mais de 700 vídeos só sobre ventiladores e algum deles pode ser útil para vocês. Deem uma olhadinha na playlist Pipoqueira Elétrica e Micro-ondas e algum vídeo pode ser útil para vocês. Gente, esse brinquedinho aqui me surpreendeu, funciona muito bem, gostei bastante. Dela, não da pipoca, mas gostei. É da Britânia. Pop Light. A outra acho que era Pop Time. Essa é Pop Light, bem legal. Gostei bastante. Ela tem o negocinho para enrolar o fio aqui embaixo. É de 1.200 watts. Aí você fala, mas é muito e tal. É 5 minutinhos, gente. É 5 minutinhos, 4 minutinhos no máximo. Não, não, é muito pouquinho, tá? Não vai gastar muita coisa, não. Se é um forninho elétrico, por exemplo, você ficar uma hora lá com 1.200 watts, é diferente do que 5 minutos, né, gente? Então, essa parte aqui sai, pode limpar com água e detergente. Essa daqui também. Essa daqui às vezes dá a impressão que é de assim, mas não é. Ela tem um negocinho aqui, ó, que é pra encaixar aqui, tá vendo? E aqui você é a medida para colocar o milho e também para colocar manteiga. A gente vai ver se está derretendo a manteiga. Gente, com manteiga eu ainda não testei, eu acabei testando só a pipoca e vocês querem que eu fale sobre a pipoca? O que que eu posso dizer? Para mim parece um isopor. Sim, é o preço de ficar saudável. É um isopor. Agora, a minha esposa adorou a pipoca. Então, cada um tem um gosto. Eu não gostei. Mas a pipoqueira em si funciona fantasticamente bem. Me surpreendeu. E o que me surpreendeu é porque esse milho normal de panela, quando a gente está fazendo na panela aqui, ele está ficando muito caroçudo, assim, fica cheio de caroço, né? Não estoura direito e ela estoura muito bem. Isso me surpreendeu muito mesmo. O que eu falei, se na panela com óleo não tá ficando legal, você imagina sem óleo, né? E no micro-ondas não ficou legal também quando a gente fez, não estourou legal sem óleo, né? Quando a gente fez o teste, ela, eu acredito que o segredo seja o ar quente fica girando, então pega em todos os lados aí da pipoca. Eu acredito que esse que seja o segredo. Se você quer uma pipoca saudável, sim, super indico, mas como eu já disse em outros vídeos, pipoca saudável não vai manteiga. Pipoca saudável é só pipoca e ainda se botar o sal já não fica tão saudável, tem que ser pouco sal. Daí fica com gosto de isopor, mas minha esposa gostou. Então eu devo estar sendo exigente demais, tá? Então tem isso também. Mas eu acho que é assim, se é para ser saudável, não pode colocar manteiga. Se é para ser saudável, não pode colocar óleo. Por isso que ela é sem óleo. Se é saudável, não pode ser de micro-ondas também. Daí fica difícil, né, gente? Nada é saudável. E então é só não exagerar também, é só não comer 10 pacotes de pipoca de micro-ondas por dia, não comer 10 saquinho de pipoca de óleo por dia, mas sim, logicamente que vai ser 1.000 vezes mais saudável desde que não ponha a manteiga, tá? A manteiga, o que me falaram é que a manteiga não é saudável, tá? Para quando você joga em cima da pipoca, ela não é saudável, ainda mais quando esquenta ela, tá? E é gordura, né, gente? É gordura. Então, gordura, não sei o que que é, mas eu não lembro da explicação, mas me explicaram que não é saudável, tá? Então eu não sei, realmente é para ficar saudável, eu acho que realmente é só a pipoca com um pouquinho de sal e muito pouco sal, mas daí fica sem gosto, então você vai ter que colocar a manteiga. Aí eu já não sei, para mim deixa de ficar saudável, e com pessoas da área da saúde também deixa de ficar saudável quando põe a manteiga. É meio que natural que deixe de ficar saudável, né, gente? Mas isso é outra história. E agora, o ponto do óleo fervendo fica menos saudável, logicamente, do que um derretimento aqui que não fica tão quente assim, né? Então tem isso também, teoricamente, né? Teoricamente, mas isso é outra história.
O funcionamento dela é fantástico, ela funciona fantasticamente bem, mas é barulhenta a beça. São 85 decibéis a um palmo de distância dela. Lembrando que o ventilador Silence Force de 40 centímetros faz 62 decibéis na mínima. E acho que 80, 83 na máxima, já nem lembro. Mas quer dizer, ela é um aspirador de pó. É a mesma coisa que você ligar um aspirador de pó, tá? Até o barulho é muito parecido, né? Mas vamos lá, gente, vamos ver ela funcionando. Eu não vou conseguir falar enquanto ela trabalha. Mas é isso, funciona muito bem. Gostei bastante do funcionamento da pipoca. Não porque a gente só está usando com sal, não estamos colocando manteiga. Eu vou colocar uma manteiguinha agora, para a gente ver, inclusive, eu vou ver se derrete legal. São 5 minutos, mais ou menos, que ela leva aí. Eu não vou cortar o vídeo, tá, gente? Não vou, o vídeo não vai ter cortes, vai que vai. Tô com a bateria carregadinha, então não vai ter problema. Vamos lá. Às vezes eu tenho que cortar o vídeo, porque a bateria acaba, o cartão enche. Mas agora tá tudo certinho. Então, vamos lá. Podia encher um pouquinho mais, tá? Mas eu não vou encher. Mas podia encher um pouquinho mais aí. Aqui, na hora de pôr a manteiga, essa parte fica pra trás. Se você pôr pra cá, ela não fica, ela não desce muito aqui, tá? Ó, ela não desce muito. E quando você põe pra trás, ela vai descer um pouquinho mais e vai ajudar a manteiga aí a derreter. Ah, eu sempre faço isso, né, gente? Sempre deixo cair o milho. Bom, mas vamos lá. Então, vamos lá. Eu vou encaixar aqui, ó. Vamos lá, vou encaixar. Pronto. Agora, vamos ligar. Ah, tem que colocar uma vasilha embaixo. Não vai espirrar para tudo quanto é canto aí, pipoca. Eu vi umas aí, eu não sei se é a Pop Time, eu não lembro. Mas o milho ficava tudo preso ali, aqui. Eu não sei se tem essa diferença. Não tá ficando os milhos presos ali. Então tá interessante isso. Esse modelo tá interessante, não tá ficando um monte de milho preso, né? Mas vamos lá, vamos ligar.
Gente, erro meu, eu esqueci de pôr a manteiga, perdeu 1 minuto e meio por aí, mas ela derreteu. Derreteu quase tudo, tá, gente? Então vamos lá. Aí você fala, mas e agora, né? Agora precisa tirar o resto de pipoca que tá lá. Eu achava que vinha tudo a pipoca, tudo, mas não é assim, não. Você tem que tirar essa tampinha aqui e colocar a pipoca lá, tá? Deixa eu... Eu vou deixar esse pouco... Bom, vamos... Aqui, ó. Você tira a tampinha com cuidado, tá, gente? Ó, que ela fica quente. Opa. Tem que pegar alguma coisa, um paninho, alguma coisa. Eu tô sem paninho aqui, tá, gente? Deixa eu ver, eu vou tirar rapidinho e pôr no chão aqui. E daí você coloca o resto aqui, ó. Lá, tá vendo? Olha, ela fica bem quente ainda aqui, ó. Olha, sobrou pouquíssimo milho, isso é bem legal. Pouquíssimo, tem que saber a hora de parar. Parou de estourar, com 2, 3 segundos, sem 3 segundos é sem estourar, com intervalo é hora de tirar, tá, gente? Porque senão acaba queimando. Deixa eu ver aqui. Eu apertei muito aqui, eu exagerei. Bom, agora vai. Olha lá, gente. Olha que legal, ó. Derreteu tudo bonitinho. Então vamos lá. Colocar aqui. Poderia ter colocado mais manteiga, né? Poderia ter colocado mais. E... Ah, e mexendo um pouquinho, né? Gente, eu não quero colocar lá. Bom, tudo bem, mas depois eu limpo. Lavo com detergente. Então vamos lá, gente. Agora vai ficar outra coisa, lógico, né? Comer só com sal é complicado. A manteiga dá aquele sabor, lógico, melhor, né? Olha, ela não fica uma pipoca toda... cheio de caroço, né? Como fica geralmente. Ela fica muito boa, realmente. Pra mim é surpresa, né? A manteiga é o diferencial. Outra coisa. Agora sim tá boa. Agora sim eu posso dizer que tá gostosa. Que mudança de uma pipoca de isopor para uma pipoca gostosa. É verdade. Para mim fica, sim, fica o gosto de isopor se não tiver a manteiga. A minha esposa gostou, então, mas fica saudável realmente tirando a manteiga. Colocando a manteiga deixa de ser saudável, mas ainda assim, se a gente analisar bem, em várias delas ficam sem a manteiga, né? Então as que estão sem acabam ficando saudáveis aí. Então, talvez, de qualquer maneira, ela acabe ficando mais saudável do que a de óleo e a de micro-ondas. Mas isso aí é outra história. O importante é que funciona bem. É muito, muito boa mesmo, viu, gente? E... Olha, eu fiz alguns testes com ela, mas sem a manteiga, né? Mas isso não foi a manteiga, isso. Ela pôs 2 milhos para fora aqui, mas é porque eu pus menos do que deveria, então provavelmente ficou menos peso, né? Tem que pôr direitinho aí, tá, gente? Aí foi erro meu também. Quando eu pus direitinho, nenhuma vez ela jogou milho pra fora. Eu pus muito pouco milho. Então é isso aí, amigos. Deem aquele likezinho, amigo, pra ajudar o canal. Inscrevam-se no canal. Depois de inscrito, você clica no sininho ao lado do Ventiladores para receber novos vídeos. Compartilhe o vídeo nas redes sociais e eu agradeço. Dê uma olhadinha na playlist Ventiladores do canal, com mais de 700 vídeos só sobre ventiladores e algum deles pode ser útil para vocês. Dê uma olhadinha na playlist Pipoqueira Elétrica e Pipoca de Micro-ondas e algum vídeo pode ser útil para vocês. É isso aí, amigos, e até mais!